tudo bem? Seja muito bem-vinda aqui ao canal Arte Criquina. Fico tão feliz quando você vem. Acredita? Ah, eu fico mesmo. Então, espero que você esteja tudo bem, sua família. Ah, eu fico muito feliz, viu? Estamos aqui já. Olha, olha o que acontece com a nossa linha. Você puxa um fio, vem um monte. Acontece com você também? Comenta aí. Preciso saber, vamos interagir, vamos conversar. Porque você, pessoal aqui do YouTube não é o mesmo do Instagram. Então, a gente tem que interagir mais. Então, vamos e aí. Isso acontece com você com certas frequências ou não? Bem, essa linha aqui é uma linha nova, tá? Ela é a mesma grossura da Charme, eu acho. Acho não, é igual. E eu comprei ela na Mega Artesanal. Tava custando R$ 9,90 o novelo. Super barato. Então, é isso. Fiz uma saia com ele também, com essa linha. Você dá uma olhada, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou fazer aqui, pra começar, com a agulha 3,5, eu vou fazer 10 correntinhas. Pra começar, é uma tanga pra iniciante, é tanga mesmo. Fio, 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 tanga fio dental. Então, vamos lá pra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peraí, só um pouquinho, o pernilongo tá aqui. Deixa eu passar um repelente, porque senão eu vou... Peraí. Agora sim, agora sim. Então, vamos lá. Eu venho aqui agora, faço uma correntinha. E aqui eu faço um ponto baixo. Peraí. Olha quanto... Laça, venho aqui, dois. Na verdade, eu não vou fazer... Peraí, deixa eu só ajeitar aqui, porque tá complicadinho aqui, peraí. Desculpa aí, tá? Então, vamos, o pernilongo tava me irritando. Venho aqui, faço ponto baixo, que dá um total de 10, tá? Ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Eu vou fazer isso até o final, tá? Ponto baixo. Essa parte aqui que eu tô fazendo agora é a parte de trás, a parte do bumbum, tá bom? Peraí, ponto baixo. Ponto baixo. Faço uma correntinha, viro, venho aqui e faço ponto baixo, também. Tá repetindo a primeira carreira. Opa, você tá repetindo a carreira anterior. Vamos lá, ponto baixo, ponto baixo, venho aqui, ponto baixo. Aí agora eu vou diminuir até chegar basicamente a um ponto baixo aqui. Como, Keila? Então, vou fazer uma correntinha, viro o trabalho e vou fazer dois pontos baixos juntos. Faço um seguro, outro seguro, puxo tudo. E vou fazendo ponto baixo com ponto baixo até... Peraí. Aqui, ponto baixo, ponto baixo. Ponto baixo, ponto baixo. Aí, nesses dois últimos, você vai fazer um, segura, outro, segura, puxo tudo. Faço aqui uma correntinha, viro, venho aqui e faço um seguro, outro seguro, puxo tudo. E faço novamente até o final. Chegando nos dois últimos, você diminui, tá bom? Ó, cheguei nos dois últimos. Um seguro,
Outro, seguro, puxo tudo. Faça isso até chegar a um ou no máximo dois pontos baixos aqui. Vamos lá? Não esqueça de deixar o seu joinha, hein? Bem, aí agora eu estou fazendo o quê? Uma correntinha, viro o trabalho e aqui tem dois, né? Então eu faço um ponto baixo, outro aqui e puxo tudo. Ficou aqui. Isso aqui, quem tem coragem tem, eu não tenho, eu não tenho essa coragem, não. Vai ficar dessa forma, tá bom? Então, aí vai ser um fio, né, gente? Um fiozinho. Então, eu venho e faço uma correntinha. E no mesmo local, eu sei que eu fiz aqui um, né? Mas aqui no mesmo local, eu faço um aumento. Um ponto baixo. No mesmo local, outro ponto baixo. Porque este daqui vai ser até o fim. Vai ser algumas carreiras, tá? Então, eu faço uma correntinha. Vira aqui, ponto baixo, no outro, ponto baixo, correntinha, vira aqui, ponto baixo, aqui outro ponto baixo, correntinha, virou, ponto baixo, aqui outro ponto baixo. Eu vou te falar quantas carreiras você vai ter que fazer dessa forma. Pera aí. Bem, voltei. Eu fiz aqui 16 e meio. 16 centímetros e meio. Agora eu vou começar a iniciar a parte da virilha, né? A parte da virilha. Então, essa aqui vai ser a parte das costas, né? Da bunda lateral. E agora, se você quiser, pode diminuir também uns 15 centímetros, mais ou menos, para você começar a virilha, tá bom? Porque agora nós vamos começar. Eu acho que eu vou diminuir. Vou fazer 15 centímetros, porque eu achei que essa parte aqui ficou muito grande. Este aqui é um tamanho, antes que eu erre, né? É um tamanho P. Ó, 15 centímetros eu coloquei. E agora, eu já vou começar a parte da virilha. Então, o que é a parte da virilha? Eu faço aqui uma correntinha. Na verdade, já vou começar iniciando, né? Vou aqui fazer o primeiro ponto baixo. A gente não diminuiu, agora vamos aumentar. Faço um ponto baixo, outro no mesmo local. O próximo, um ponto baixo, outro no mesmo local. Faço uma correntinha, viro o trabalho, no primeiro ponto baixo, eu faço um ponto baixo, outro no mesmo local. No meio, um ponto baixo, aqui outro ponto baixo. E no último, eu faço um ponto baixo, outro no mesmo local. Uma correntinha, virou o trabalho, venho no primeiro e faço ponto baixo, outro no mesmo local. Mais uma vez, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. E aqui eu faço novamente, ponto baixo, outro no mesmo local. Só um minutinho. Bem, chegamos aqui a 8, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos baixos. Agora eu vou fazer 3 carreiras de pontos baixos, sem aumento nenhum. Então, eu vou uma correntinha, viro e faço 3. Então, aqui, 1, só ponto sobre ponto, tá? Só ponto sobre ponto por 3 carreiras. Então, estou aqui na primeira das 3. Não é ponto alto, não, é ponto baixo. Se você quiser forrar, pode também, tá? Você que já tá acostumada a forrar.
Ó. Vamos aqui para três carreiras. Tô indo para a segunda. Segunda carreira. Vou aqui para a terceira. Ou oh, vontade de estralar o dedo. Com três na terceira carreira sem aumento nenhum. Agora, na próxima carreira, nós temos aumento sim. Iremos então aqui para uma correntinha, virou no mesmo local. Aqui você vai fazer ponto baixo, outro no mesmo local e vai fazendo ponto baixo, um ponto baixo. E agora vamos fazer dois pontos baixos no mesmo local. Então ficou assim, dessa forma. Agora você vai fazer o quê? Vai fazer uma correntinha, virar o trabalho, vai fazer um, dois, três. Você viu que não tem aumento, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pontos altos, sendo essa primeira carreira sem aumento. Faça mais 10 carreiras. Peraí. Mais três carreiras de ponto sem o aumento. Essa é a primeira. Vamos para mais duas. Bem, agora você vai fazer o quê? Uma correntinha, vai fazer um aumento, tá? Vai vir aqui, fazer um ponto baixo, outro no mesmo local, e vai fazer ponto baixo em cima de cada ponto baixo. Vamos lá. Ponto baixo com ponto baixo. E no último, você vai fazer ponto baixo, outro no mesmo local. E agora, você vai fazer o quê? Três carreiras sem aumento. Então, faça aí as três carreiras que eu volto na próxima. Vamos lá, então, próxima carreira. Eu faço aqui, ó, uma correntinha. Viro o trabalho, venho aqui, faço um ponto alto, outro no mesmo local, faz o aumento. Faz ponto baixo em cima de ponto alto. Nunca fizemos ponto alto aqui. Ponto baixo em cima de ponto baixo. No final, você coloca dois no mesmo local. E novamente, você faz três carreiras sem aumento. Vamos lá? Vamos agora fazer mais um aumento. Vamos aqui fazer uma correntinha, laçar dois pontos baixos no mesmo local e vou fazendo ponto baixo até o final. Vamos lá, até o final. Vamos lá. E no último, eu faço ponto baixo, outro no mesmo local. Vai ficar assim dessa forma. Se você achar que é pequeno, você aumenta mais as carreiras, aumentando no caso aqui. Porque, ó, vai ficar assim. Tá? Eu acho que tá pequeno, eu acho que tem que aumentar mais. Então, lá vamos. Mais uma carreira. Peraí que eu tô com. Estamos aqui, olha aqui, né? Lembrando que você tem que medir na sua cliente para ver o total também como vai ficar, tá bom? Para ver se o tamanho é compatível, se ela quer um pouco menor, um pouco maior. Tudo você tem que medir, tudo você tem que pegar a fita métrica e ir medindo. Por quê?
Porque essa é uma calcinha fio dental, também bastante cavada. Se você não quiser que fique com tanta cava assim, eu vou ensinar um barrado para você fazer, tá bom? Mas vamos lá. Vou repetir o aumento aqui novamente, vou fazer uma correntinha, virar, colocar dois pontos baixos aqui no início, no mesmo ponto, primeiro ponto baixo com aumento, e vou fazendo ponto baixo até o final, e quando chegar aqui no final, você coloca dois no mesmo local. Não esqueça de deixar o seu joinha, hein? Bem, agora eu venho aqui e faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Agora eu vou fazer o aumento novamente. Faço uma correntinha, laço, venho aqui e faço um ponto baixíssimo, baixo, outro ponto baixo. Agora eu vou contar, tá? Que eu preciso de 22. 22. Então, eu tô com 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cadê? 16, 17, 18, 19, 20, 21. Faço uma correntinha, virei. Aqui eu faço mais um aumento. Um, dois, e aqui eu faço ponto baixo até o final, fazendo o aumento também lá no final. Eu vou fazer aqui e já volto com você. Agora eu venho mais uma vez, faço mais um aumento, viro e faço ponto baixo, e vou fazendo ponto baixo em cada um, e lá no final eu coloco dois no mesmo local. Bem, agora você vai fazer mais duas carreiras com aumento. Essa aqui que eu vou fazer agora e mais uma, tá? Correntinha, vira, faz aqui, ó. Esse aqui você faz um aumento e na outra carreira você faz também. Depois voltamos aqui. Bem, essa aqui tá pronta. Tá pronta. Agora eu vou fazer o seguinte. Aqui onde estou, eu vou subir 60 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu vou fazer aqui os 60 e já volto. Bem, feito. Aqui na parte da frente, eu vou fazer apenas uma correntinha. Só, 60 aqui, 60 aqui. Já na parte de trás, aqui, que vai dobrar e vai ficar assim, porque ela é fio dental, eu vou fazer aqui dois. Para ficar como é pequenininho, vou destacar mais. Então, eu vou fazer aqui 60 correntinhas e já volto. Não esqueça de deixar o seu joinha, hein? Bem, aqui eu fiz 60. Aqui eu tenho que fazer um pouquinho a mais por causa deste tanto aqui, ó, que tá faltando. Senão vai ficar uma parte a mais, você não vai conseguir, tá? Então eu fiz aqui, ó, 70 correntinhas. Aí eu venho aqui no cantinho e fecho com um ponto baixíssimo. Deixa eu achar o meu cantinho aqui. Pronto, venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Feito isso, novamente eu vou aqui e faço 70. Já volto com você.
Bem, ficou assim. Vou te colocar aqui. E a parte de trás, eu quero dar uma diferença, então eu fiz duas, dois, e a parte da frente eu vou fazer um só, tá? Porque eu acho que fica interessante. Então vai ficar assim, ó, dois atrás e um na frente. E vai ficar assim atrás. Depois eu volto já mostrando. Eu não sei se vai servir na Karina, porque esse aqui é um tamanho menor, mas eu volto mostrando pra você. Enquanto isso, já deixou seu like? Deixe, por favor. Você gostou? Quer mais? Deixa seu like e comentário, que aí eu trago mais novidade. Bora? Olá, tudo bem? Eu sou a Kira Oliveira, criadora do canal Arte Pintura. Se inscreva no canal.